E aí, turma, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E neste vídeo, turma, a gente vai estar jogando o GTA do PS2 aqui no Ryzen 5 5600G, né, galera? Eu estou utilizando aqui o Ryzen 5, né? Ele já vem com a placa de vídeo integrada. Então, para esse PC, eu não estou usando placa de vídeo, estou usando só o Ryzen e a Vega 7 dele. Eu estou usando a placa-mãe Prime B450M Game, né, galera? Com a combinação boa aí com esse Ryzen. Esse PC Gamer, galera, dá menos de R$3.000, né? Estou usando aqui 8 GB de memória. E para emular o GTA aqui do PS2, eu estou usando o emulador PSX2, né? Um emulador bastante conhecido aí do PS2. Eu vou estar usando aqui, ó, o DualShock 4 para estar jogando aqui o GTA. E vamos lá, vamos ver como é que se sai o GTA com o Ryzen 5 5600G. Vamos lá, galera. Cena clássica aí do GTA. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Vocês podem ver, galera, que o jogo tá bem fluido, né? O jogo tá, pelo menos a cutscene aí tá rodando bem. Sem travamentos aqui, o emulador. Essa cena aí é foda, né, galera? Cena clássica aí do GTA San Andreas. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. It's my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Vocês veem aí, né, galera, que essa iluminação do PS2 é bem diferente da iluminação que a gente tem aí das outras versões do GTA San Andreas, né? E eu gosto desse tipo de iluminação, esse alaranjado, né? É característico dessa versão do PS2. Hey, man, my bag. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury, a fine man, I might add. You were fast, nigga. You know I just got off the plane. That's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. You don't bash. Car 58. See you around like a donut, Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over here, man. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Nostalgia pura aí, galera. Tá aí o San Andreas aí de volta aí com o Ryzen 5600G. Vamos dar uma olhadinha aqui. Triângulo, bicicleta. X. O jogo tá bem fluido, tá, galera? Aqui eu não sei se eu vou conseguir jogar. Porque eu tô jogando com uma mão só. Mas vocês viram aí, ó, pelas cutscenes.
Vamos dar um rolê aqui. Tá aí pra vocês o GTA. Ó, o carro de polícia ainda continua aqui, ó. Dos carinhas. Não sei se é os mesmos personagens, né? Então vamos dar um rolê aí no GTA. Deixa eu pegar um carro aqui. Só espero que as músicas não dê copyright, né, galera? Triângulo. Caraca, acho que os caras aqui é gangue rival, né, galera? Vamos lá. Ué, ele não entrou no carro, não, galera. Os caras estão caindo de porrada aqui. Carai! Pera aí. Os carinhas da gangue aqui estão em cima. Vamos dar uma fugida aqui. Tô jogando com uma mão só, hein, galera. Dá um rolê aqui. Então, galera, vocês podem ver que o jogo tá rodando bem fluido, né? Praticamente a 30 FPS, eu acho, que era o padrão da época, né? Do PS2. Deixa eu tentar pegar esse carro aqui. Eu tô bem satisfeito com o Ryzen aqui rodando o emulador de PS2. Então tá aí pra vocês, galera, o GTA rodando aqui com Ryzen. Se possível, galera, deixa aí o seu like se você gostou desse vídeo. Dê sugestões aí de mais jogos que eu posso trazer aqui testando com Ryzen 5 5600G. Se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal. Tô sempre trazendo conteúdo de Ryzen, né? E de PC Gamer também. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Até mais, valeu, fui!